Olá, educadores, bem-vindos à unidade 4, analisando informações. Esse é o tema 20, formas e normas de referência 1, tá? Nesse tema, a gente vai trabalhar com a citação direta e indireta, tá certo? A citação direta, ela pode ser a curta, com menos de 3 linhas, e a longa, com mais de 3 linhas, e a indireta, que é a paráfrase, quando o aluno ele tem que pegar a informação, no lugar de copiar a informação e citá-la, né? Da mesma forma que ele transcreve no texto, né, que ele copia do autor, ele vai parafrasear. É o que eu mais recomendo, porque o aluno tem que pensar, tem que refletir, tem que filosofar, tem que resumir, tá? E falar com as palavras dele é bem interessante. Lembrando que alerta o seu aluno para não utilizarem sites de paráfrase, porque eles só trocam palavras, né? E trocar palavra não é paráfrase em hipótese alguma, isso é plágio. Tá? Tem uma atividade que eles vão desenvolver, que eu vou falar sobre as normas da ABNT que nós temos, né? A norma de citação de referências, né? De citações, e as normas de referências. A de citação, a resposta que eles vão ter que responder aí, né? A resposta que eles vão ter que anotar aí, seria a 105.20, que é a informação e documentação de citações, né? 105.20. A outra é a norma de referência, né, que é a própria referência bibliográfica, que é a NBR 6023. Uma NBR 10520 e a outra 6023. Então, eles podem preencher aí e vocês podem buscar, né, online essas normas até para orientar. Se eu não me engano, eu deixei um material com vocês, né, nos anexos de vocês, para vocês observarem a respeito disso. E aí eu vou falar sobre a ABNT, né? Qual a importância da ABNT e para que serve a ABNT. Então eu vou primeiro mostrar como é que funciona a ABNT a partir dos elementos obrigatórios que compõem as normativas e referências. O que é que eu quero trabalhar nesse capítulo e no próximo também que eu vou trabalhar, que é o 21, mas o 21 eu vou discutir depois com vocês. Eu quero trabalhar o seguinte, a conscientização que não tem que chegar na internet, pegar a informação, copiar e colar e pronto. Não. O aluno tem que entender que isso é plágio. Copiar e colar é plágio. E isso aí não pode existir. Ele tem que referenciar. Nem que seja figura. Eu peguei a figura no site Educa Mais Brasil. Pronto. Fonte da figura. Fonte. Dois pontos. Educa Mais Brasil. Né? Se puder fazer igual as normas da BNT, botar o nome do trabalho, tudo bonitinho, ok. Né? Se não puder, no início, a início, Educa Mais Brasil. Sempre citando a fonte. O objetivo é que eles desenvolvam essa consciência que pegar informação de outras pessoas, pegar ideia de outras pessoas, não é construir conhecimento. É crime, é plágio. E isso é incorreto. Quando chega na faculdade, isso é uma problemática de um grau absurdo. Então, a gente já tem que desenvolver essa crítica do aluno dentro da instituição de educação básica, que é o ensino fundamental, o ensino médio, e até mesmo a educação infantil, tá certo? A gente não se apropriar de nada indevido. A gente, quando é pequeno, nem sabe, né? Papai, mamãe, olha, não pega a canetinha do colega. Se pegar, emprestada, devolva, que não é seu. Então, a mesma coisa é desenvolver. Olha, não pega a informação de um autor. Se você pegar, dê crédito a ele, tá certo? Então, trabalhar nessa normativa, para a gente não ter aqueles alunos que faz um slide enorme, com tudo copiado do Wikipedia, de algum site, fica lendo, e no final você pergunta, sim, e sobre isso aí, você entendeu o quê? E ele fica ali parado, tá? A gente tem que começar a trabalhar dessa forma para que eles tenham autonomia, claro, não fique dependendo somente do professor, mas que eles também possam desenvolver o trabalho com consciência crítica, né? Com criticidade, com perspectiva, perspicácia, né? Inteligência de trabalho, né? Inteligência em grupo, e não somente copiar e colar, porque isso não gera conhecimento nenhum, tá? Fica aquela coisa tipo papagaio, só repetindo. A gente se encontra, então, no nosso tema de número 21, tá? Que é o mesmo título, Formas e Normas de Referências, onde nós vamos trabalhar sobre a ABNT. Até mais!